nós esperamos é que o curso das atividades da praxe durante este ano possam ser, tal como tem acontecido nos anos anteriores, momentos de confraternização, momentos de alegria entre vocês todos, momentos de integração e, sobretudo, de muita amizade e solidariedade entre vocês. E, portanto, eu quero naturalmente agradecer as rescaldas pretas que fazem parte da Comissão de Recepção de Praxe, dos Caloeiros, que naturalmente mostrem aos vossos novos colegas a dinâmica desta instituição, a cultura organizacional que nos move a todos nós e, acima de tudo, o respeito que nós aqui todos temos pela dignidade das pessoas e pela sua individualidade. Dito isto, agradecer. Agradecer às pessoas, pais, familiares e aos alunos que escolheram a Universidade Fernando Pessoa para este percurso da vossa vida. Há uma coisa que eu gostava de dizer, enquanto responsável da instituição, é que a melhor e maior aposta que um pai pode fazer no futuro dos seus filhos é deixar-lhes como património o conhecimento. Eu sei que os tempos difíceis que todos atravessamos deixam ficar nas pessoas alguma perplexidade, quer nas famílias, quer sobretudo nos estudantes, se vale a pena, já se questiona muita gente, se vale a pena, efetivamente, tirar o curso, ir para o ensino superior, atendendo à situação quase estática em que se encontra o nosso processo económico-social. A resposta a esta perplexidade, que não o deveria ser, a resposta é evidentemente que sim. E é evidentemente que sim, porque a partir do momento, como sabem tão bem quanto eu, em que o mundo se globalizou, isto é, em que as distâncias entre os países se encurtaram, em que a economia acabou por ganhar uma dinâmica fundamentalmente baseada no conhecimento como o seu grande motor, como a sua grande força motriz, hoje uma universidade que forma apenas para a sua paróquia não tem nenhuma razão de ser. Nós hoje temos que ter uma perspectiva da globalização, porque é para a globalização que nos preparamos, é para podermos ser atores dessa mesma globalização com uma intervenção eficaz naquilo que são os processos e as dinâmicas económicas e sociais, que nos deve motivar a podermos obter o conhecimento, a podermos qualificar-nos no sentido de ganharmos competitividade e trânsito internacional. É esta a mensagem que eu queria aqui deixar, neste dia em que muito jubilosamente recebemos os novos alunos nesta instituição, os novos docentes que connosco também comecem a colaborar este ano, e dizer-lhes que a Universidade de Fernando Pessoa tem uma estrutura filosófica que é fundamentalmente alicerçada no princípio da comunidade. Nós somos uma comunidade. E porque comunidade somos e comunidade queremos continuar a ser cada vez mais credibilizada e aprofundada, é que os nossos valores são essencialmente referenciais de ética, de cultura e de conhecimento. E é este tríptico que vocês encontram inscrito no símbolo da própria universidade. Uma universidade que tem um símbolo onde estes três valores estão marcados, estão inscritos. Como sabem, a nossa universidade tem um símbolo constituído por um roxo, um livro e duas espigas de trigo. O roxo é, miticamente, como sabem, o símbolo da ciência. O livro é comumente aceito como o símbolo da cultura. E as espigas de trigo são verdadeiramente a metáfora do pão. O pão que se ganha com o trabalho. Portanto, o tríptico em que nós alicerçamos o nosso princípio, os nossos princípios estatutários e a nossa missão são conhecimento, cultura e trabalho. Estamos cientes de que esta é uma etapa importantíssima das vossas vidas. E por isso, assumimos o compromisso de vos acompanhar neste vosso percurso com o rigor e a qualidade que nos caracterizam e que vocês merecem. A Universidade Fernando Pessoa passa, como disse o Sr. Reitor, a ser agora a vossa casa. Mas ela só será verdadeiramente a vossa casa se a sentirem como tal. E este é o desafio que temos para vocês. Da nossa parte, fica a garantia de um projeto educativo que privilegia o rigor académico
procura fomentar, desde os primeiros anos, o crescimento intelectual, o crescimento pessoal e o crescimento social. A vós, alunos, deixo ficar aqui uma palavra de apreço pela escolha da Universidade Fernando Pessoa para a prossecução dos vossos estudos. A vós, alunos da Faculdade de Ciências Humanas e Sociais, permitam-me destaque, uma palavra muito sincera de felicitação pela ousadia na escolha de um curso deste domínio científico. Esperamos que o tempo passado aqui na Universidade seja um tempo de descobertas, seja um tempo de aprendizagens, seja um tempo de crescimento, de enriquecimento, de construção, mas acima de tudo, um tempo de significação. A maioria escolheu a Universidade Fernando Pessoa, escolheu um dado curso, certamente porque pretende prosseguir na sua vida profissional essa profissão. Então, isso significa que devem adotar desde o início uma determinada postura no sentido de poderem obter o máximo de conhecimentos e de competências específicas e também as transversais que vos permitam a todos ter um excelente desempenho profissional. E isso começa a ser construído a partir do primeiro ano. Para além do estudo, como disse o Sr. Reitor, para além de algum divertimento, que também é importante que o estudo e o divertimento sejam uma parte integrante das vossas vidas, não estudem em excesso e também não divertimento em excesso, existem outras oportunidades que também devem aproveitar. Aquilo que eu digo por atividades extracurriculares que podem ajudar a complementar o vosso currículo com vista ao tal futuro profissional, que indica, por exemplo, uma coisa muito importante para o empregador, que é o espírito de iniciativa, agarrar coisas diferentes. Este dia é nosso. É um dos dias grandes da Universidade. Nós temos dois ou três dias grandes, um manager, como podemos dizer, e o dia da recepção aos novos alunos, claramente, é um dos três ou uma das três ocasiões principais da Universidade. Eu vou fazer, obviamente, minhas as palavras dos meus colegas de direção das faculdades e, sobretudo, das do Sr. Reitor. E vou começar já a ensinar-vos algumas coisas. Sigam os bons exemplos, ou seja, participem na atividade académica desta casa. Façam-nos um favor, participem ativamente na vida académica, quer com as críticas, quer com os elogios, porque só conhecendo as duas faces da moeda é que nós podemos efetivamente melhorar. E, portanto, ponto fundamental, participem sempre que chamados e voluntariamente na vida desta casa, desta vossa casa. Uma segunda recomendação, e eu calmo já, parte dos problemas que nos surgem na relação residem essencialmente num problema que é de facílima resolução da vossa parte. Leiam os regulamentos da casa. Eu agradeço as últimas palavras do professor Luís Martins porque praticamente resumiu aquilo que eu aqui vinha dizer. Ou seja, eu na minha qualidade de apoiador do estudante tenho como principal função ser mediador de conflitos que surjam, sobretudo, no âmbito da relação pedagógica entre os alunos e os professores. Ora, como muito bem disse o Sr. Professor Luís Martins, muitas vezes esses conflitos só o são por desconhecimento dos regulamentos, sobretudo das normas regulamentares que regem a relação pedagógica entre os alunos e os professores. Há princípios básicos que eu diria, costumo dizer aos meus alunos a propósito da importância do conhecimento do regulamento pedagógico, que vocês devem, dirijo agora sobretudo aos novos alunos, devem olhar para o regulamento pedagógico como uma peça regulamentar que tem a mesma importância que um interruptor tem quando nós entramos numa sala que está escura. Se deixamos o interruptor desligado, com certeza que podemos ter alguns percalços, podemos tropeçar em objetos que estão nessa sala que está escura. Se ligarmos o interruptor, a sala deixa de estar escura. Ela passa a ser clara para nós. É essa a função do regulamento pedagógico. É que vocês saibam quais são as coordenadas da relação pedagógica que se estabelecem entre vocês e os professores das unidades curriculares que vão tendo ao longo do vosso percurso académico. E as normas regulamentares dispõem de dois aspectos que são muito importantes para todos vocês: os vossos direitos e os vossos deveres. Ignorarem os direitos é tão grave como ignorarem os deveres. Nenhum clube sem adeptos
consegue manter-se. E uma associação sem alunos que participem nas suas atividades ou estejam sequer cientes destas, poderá estar destinada a outro caminho que não o fracasso. Felizmente, os alunos parecem ter alguma sensibilidade para com isso e, ultimamente, o que eu tenho notado é que têm participado mais. No entanto, existe uma grande fatia do bolo, se é assim que podemos chamar, que acaba por não ser tão fácil de convencer a participar nas atividades. E isto é grave, eu explico porquê. Muitas destas atividades, como referi anteriormente, são atividades que tornam as pessoas mais capazes e que fortalecem o seu currículo vital. E eu acho que é uma oportunidade tão preciosa, tão grande, que custa-me acreditar que algumas pessoas não aproveitam. E não falo só de atividades levadas a cabo pela Associação de Estudantes. Falo também de atividades feitas pela própria Fundação. Eu sei disso porque eu e o Pintor de Mocostinho costumamos estar presentes nessas atividades e vemos que há muito poucas pessoas a tirar proveito desse tipo de iniciativas. Eu quero fazer um pequeno apelo aos novos alunos e mesmo aos antigos que aqui estão presentes, que é citando uma frase que já foi aqui dita numa sessão de boas-vindas, que é o seguinte: não é voar baixo que o falcão é o rei dos céus. Isso significa o quê? Todos nós precisamos ter muita garra para conseguir aquilo que queremos. Eu sei aquilo que quero, eu quero um emprego estável, eu quero um caminho que possa ser eu a fazê-lo e que possa ter muito sucesso. Mas não basta ter o meu curso para isso. Temos que arranjar mais ferramentas para poder fabricar o nosso destino. Quando entrei aqui na UFP para vir estudar, senti efetivamente que isto é uma grande instituição. Esta é a minha primeira casa, passo mais tempo aqui do que propriamente a minha casa. E sinto efetivamente que, para além de ser a minha primeira casa, foi cá que eu fiz. Foi cá que eu me formei, foi cá que eu tive os meus conhecimentos, foi aqui que fiz os meus amigos, que estão cá muitos deles, e aqui também. Foi cá que me envolvi em projetos, e nomeadamente, após ter terminado o curso, não tive a mínima dúvida que era a UFP que eu ia escolher para fazer e para continuar os meus estudos ao nível do mestrado. Portanto, estou cá a terminar o meu mestrado, sinto-me contente de cá estar. Se fosse hoje, voltaria a escolher a UFP, quer para a licenciatura, quer para o mestrado. E, logicamente, que quando investei no mestrado, tive a oportunidade, e agradeço à professora Sani e outros docentes que fazem parte do Observatório do Mundo de Violência e Crime, o facto de me terem dado a oportunidade de colaborar em investigações científicas ligadas à área da criminologia. Estou muito orgulhosa de estar aqui presente neste vosso grande momento. A UFP transborda qualidade e todos nós, quando entramos, escolhemos por causa disso. Quando saímos e vamos para uns quilómetros longe desta nossa casa, ainda sentimos muito mais isso. Porque quando fui para longe, senti que realmente tinha tido um ensino de muita qualidade. O facto da nossa Faculdade de Ciências da Saúde integrar outros cursos na área da saúde proporciona uma partilha e uma partilha enorme de conhecimento entre as diversas áreas da saúde, o que nos prepara para o campo profissional. É realmente uma universidade inovadora, com um ensino diferente, que nos põe completamente à vontade, que nos ajudam, que nos apoiam, como já disseram os diferentes colegas. É uma escolha e, de certeza, a melhor escolha. Uma das coisas que eu neste momento faço, ou nas minhas aulas, da maneira que dou muito à custa daquilo que foi dado a mim. Ou seja, trataram-me tão bem que eu também quero tratar da mesma forma os meus alunos. Vocês devem aproveitar ao máximo esta altura. Tanto a nível académico, também há algum divertimento, não digo não. Têm que saber conciliar as duas coisas. Nunca deixem a parte académica de lado. Por vezes o divertimento ou a vontade de querer se divertir ajuda-me a querer esquecer o outro, mas nunca façam isso. A parte académica é muito importante, tanto agora como no futuro. Uma coisa que vos digo, se vocês se empenharem, se tiverem força naquilo que fazem, imaginem que um dia podem estar no meu lugar. Ou seja, eu tive a sorte desde 2008 de dar aulas aqui nesta universidade. Quem sabe se vocês não estão aqui no meu lugar daqui a uns anos, quando acabarem a licenciatura.